Olá pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é Cássia, do canal Alvorecer da Vida Terapias. Vamos a mais uma leitura, o som do coração. Peço para você se inscrever, curtir, compartilhar, assinar também o clube de membros, toda terça-feira uma leitura exclusiva. Agradecer aos comentários, aos e-mails, às mensagens. Eu tenho tido muitos feedbacks positivos de pessoas transformando a própria vida, se curando, se reconciliando, encontrando um novo amor. Isso é muito bom, né? Saber que de alguma maneira eu faço parte aí, né? Dessa cura. Outro dia eu recebi um e-mail muito bonito da Marli, que tá lá no Japão, e eu vou chorar. A hora que eu acabei de ler o e-mail, eu comecei a chorar. E aí eu conversei com a minha chaminha, eu falei, falei o nome dele, né? Falei, olha só o que esse amor fez, né? Que esse amor fez. Isso porque fisicamente ainda não se resolveu plenamente essa história, né? Imagina na hora que isso se resolver. Mas é aquilo, né? Amor de chamas cumpre sua missão. O físico é só o grande finale, né? Então vamos lá, a leitura Som no Coração. O que me inspirou foi este anelzinho aqui, que é uma clave de sol, parece inclusive o C que eu assino, né? Então é o som no coração. Esse anelzinho de coração já tá meio cansadinho, tadinho, né? Porque tem umas bijuterias aí que não rola muito, mas vai ver que tá meio de acordo com o coração de alguns aqui, tá meio esfolado, mas tá inteiro. Né? Falei lá que eu fui na feira mística lá, comprei um monte de anel, um monte de coisa, um monte de negócio. Então a gente vai fazer lado direito uma pessoa, lado esquerdo outra pessoa. Vamos só com tarô, Lenormand também, e o Whispers of the Ocean. Tem uma do Bruno Martini, On the Ocean, ou é do Alok? Acho que tem dos dois, mas aqui veio a do Bruno Martini, tá? Lembrando, essa é uma leitura coletiva. Então veja o que ressoa com você ou não. Pode ressoar, pode não, pode ser uma parte, pode ser tudo, tá? Nossa, olha o que me veio. Eita, mas... Então vamos lá. A gente vai tirar duas cartas da conexão espiritual entre vocês. Do lado da pessoa e do seu lado. Como que tá isso? Tudo bem que em tese seria só... Bom, eu senti de fazer assim, tá, gente? Não, vamos fazer assim, ó. Deixa eu sentir aqui. Então, vamos fazer aqui pensamento, sentimento, ação, oculto, e daí a gente tira duas só como que tá a conexão entre vocês, tá? Não tem problema que eu tinha falado ali que ia ser da conexão espiritual, não tem problema não, tá, gente? Eu teve uma vez que eu tô atendendo lá o moço passou a data de nascimento errada da moça. E aí eu comecei a falar. Aí ela falou, nossa, precisei da data errada. Eu falei, não tem problema. O importante é conectar a energia, a intenção do coração, pessoal. Então... Será que chama Ocean essa do Bruno Martini? Martino?
Na, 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 on the ocean. Na, na, na. Estamos com o adorável Pipipi do portão do meu prédio. Então, pensamento, sentimento, ação, oculto. Vocês vão enxergar só um pedacinho, né? Eu estava lendo também. Nossa, parece que tá tão bonito assim, né? Esse verde água, esse azul aqui. Não sei, tô sentindo uma vibe assim. Agora me vem vapor barato do rato. Então, vamos tirar agora sim. Conexão espiritual. Mental. Emocional. Energética. Agora me vem Infinity. Energética vão ser 2. E física. Ai, fiquei com vontade de pôr a fluorita aqui. Vou pôr. Tararam, tararam. E física. Vou tirar mais uma pra física. Tem uma música do Legião Urbana que fala química, química, química. Ai, gente, como tá linda essa cor aqui, viu? Agora me vem aquela, quando te vi, nem o sol, nem mais. Não, é uma só mesmo. Fundo, Pagem de Ouros. Mensagens que demoraram, mas chegaram, ainda bem que chegou, Victor Clay. Vamos tirar 2 e 2. Essa. Cobra. De ponta cabeça, não vale. Ó, tem gente que eu sei que chama a chaminha de raposa. Tá aqui, ó. Adoro. Era pra eu estar com esmalte verde água, azulzinho, né? Mas não aguentei, gente. Resolvi gravar. Mas sabe o que é? A Lilith tá em Gêmeos. Em cima do meu sol. Então o esmalte preto é bom. Ai, pra essa Lilith vir pra luz aí, não ficar me atormentando. Lilith fala de poder, né? Quando tá na luz. Quando tá no oculto, é só sombra e... sei lá, eu mais o que, ó. A cruz. Nossa, agora me veio aquela música Essa Luz, é claro que é Jesus. Todo mundo curioso pra ver as cartas, né? Pois é, mas eu vou tirar tudo primeiro. Ai, teve uma vez que eu fui pra Ilha Bela, eu adoro tartaruga marinha, né? Eu tava esperando, gente, a escuna pra ir pra praia do Jabaquara. Não me veio uma filhotinha ou filhotinho, né? Não sei, de tartaruga. Só subiu assim e deu um oizinho, sabe? Coisa mais bonitinha.
Eu já vi várias tartarugas. Na Praia da Armação também tem um paredão lá que eu já vi uma vez algumas. Morro de vontade de ver golfinho. Até baleia, né? Dependendo da época do ano, dá pra ver. Então, na luz da lua, na lua cheia, pode brilhar, a luz brilha para você ver o que você está resistindo. Pode ser qualquer coisa do seu medo para a beleza da sua alma. Processo bem Lilith, né? Do tipo, olha a sombra que vem à luz. Tem alguma coisa no processo de lua cheia, tá? Hoje estou gravando lua minguante. Dia de hoje, 28 de setembro, tá? Tchan, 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 tchan. Vamos ver aqui. Para me ver aquela conto de areia, Clara Nunes. Ai, ai, ai. Ai, gente, olha, eu falo pra vocês, eu tenho que rir, porque se eu não rir, eu choro. Ai, gente. Eita. Ah, tá explicado. Então, vamos lá. Então, pensamento, torre, 8 de espadas. Pensamento, as de ouros, 9 de paus. Sentimento, rei de copas, 10 de paus. A morte, 10 de ouros. Ação, julgamento, 10 de espadas. 3 de espadas, rei de paus. Oculto, rei de ouros, cavaleiro de paus, 9 de espadas, 9 de copas. Conexão espiritual, as de copas. Conexão mental, 5 de copas. Conexão emocional, a temperança. Conexão energética, a rainha de paus e a sacerdotisa. E conexão física, 8 de ouros. O buquê, a sereia, né, que é a mulher, a cobra, o farol. Agora me vem o descobridor dos 7 mares. Gentil moderação, dê um tempo. Você... A pressão de outros ou a sua própria pressão, você precisa deixar para renegociar situações. Você tem muitos caminhos para resolver essa situação, dê um tempo para acessar o melhor acordo. Aqui tem alguém tentando encontrar um melhor caminho para resolver uma situação, né? Agora me veio aquela Little Help, My Friends, dos Beatles. A ajuda pode aparecer de várias maneiras, há muito suporte para você. Algumas vezes você está esquecendo de olhar para os sistemas de suporte que você tem continuamente. Agora me vem Faded, Alan Walker. Enfrentando seus medos, olhe o caminho com força da sua conexão com o universo e com os outros. Fique em paz e calmo, conhecendo quem você é. Então, vamos lá. O som do coração. O som do coração de vocês tem som do mar, tem som das ondas.
Podem ter pessoas aqui que fizeram a meditação lá do mar e se conectaram pelo som das ondas do mar, pelo som das ondas do som, como uma onda no mar, Lulu Santos. Tem pessoas aqui que se conectam muito quando vão para a praia, tá? Isso pode ter a ver com vidas elementais, com vidas em Atlântida, com vidas em planetas aquáticos, tá? Então, o que que acontece aqui? No pensamento dessa pessoa, agora me vem o pensamento do Cidade Negra. Essa pessoa quer acabar a torre com todos os medos que ela tem. Essa pessoa não, esse 8 de espadas, ele é muito forte, porque a pessoa normalmente no 8 de espadas, na maioria dos tarôs, ela tá em pé e ela tá só ali em volta das espadas. Aqui essa pessoa tá em volta de 7 de espadas e tem uma espada na boca. Então assim, além do medo, essa pessoa pode estar cercada de mentiras. E pode muito tempo não ter podido falar a verdade para você, as de espadas na boca. Porque ela própria podia se machucar, sabe? Mas essa pessoa, ela quer acabar com as desonestidades. Essa pessoa quer acabar com os medos, tá? Eu vou falar aqui a outra pessoa, eu vou falar aqui você. Vocês vão ver quem que é quem, tá? Na sua mente, uma dor no chakra do coração, você quer um início dourado, é a palavra que me vem. Eu tô toda de dourado hoje, né? Achei até um anel pra combinar com esse outro aqui. Você quer um início dourado, você quer um início sólido, próspero, concreto, real, de riqueza, abundância pra vocês dois. Só que você sente que isso aqui tá no fundo do mar, do tipo, meu, virou um tesouro do Titanic, sabe? Tá lá afundado no fundo do mar. E não vai ter, e não tem o que traga isso, porque é muito pesado, sabe? Então você tá muito cansado, 9 de paus. Agora me veio aquele, gente, tem uma letra aqui também. Aquela história lá, os 12 trabalhos de Hércules, do tipo, eu vejo que aqui a gente tá falando de uma pessoa que é mais ou menos eu quando era adolescente, tinha um cabelo liso, cortei e enrolou. Eu sofri tanto com esse cabelo, que o que me dissessem pra passar no cabelo, eu passava o cabelo a alisar, gente. Eu sinto que aqui a gente tá falando de uma pessoa que se alguém falar assim, sobe 3 degraus com um pé só, depois você sobe 5 degraus com o outro pé, depois você sobe de ponta... É uma pessoa que teve fazendo isso por um tempo, tá? Então é uma pessoa que tá cansada, tá exausta, tá? De ter... de estar nesse processo todo, tá? O sentimento dessa pessoa é um rei de copas. Essa pessoa, ela te ama, tá? Pode não parecer, porque aqui parece que esse rei de copas, ele tá meio petrificado, né? Lá em Ilhabela também tem, lá na Ilha das Cabras, diz que tem algumas esculturas propositalmente afundadas lá, para adquirir coral lá e juntar os peixinhos lá, pro pessoal mergulhar. Eu nunca fui, não sei se tem muitas manhas de mergulhar, mas assim, parece que do tipo, tá afundado ali, né, tá meio, até juntou concha, né, não é à toa a impressão dessa pessoa, né, mas a taça, ela tá bem dourada, ela tá borbulhante, esse amor tá vivo, só que é aquilo. Tem gente querendo saber a letra aqui, né? Vou falar, ó. P, R. E me vem falar a letra O, tá? Não tá aqui, mas me deu vontade de falar o O, então vou falar. Então, assim, esse amor tá muito vivo, essa pessoa tá muito cansada também. Essa pessoa sabe do seu cansaço, tá? Só que essa pessoa tá mais cansada ainda, eu ia dizer cansada de você.
Essa pessoa talvez esteja cansada de você estar cansada. Essa pessoa sente o seu cansaço, tá? O teu sentimento vem a morte e o 10 de ouros, né? Então, de novo, a sensação de que não tem saída, de que não vai rolar, né? De que foi apenas um sonho, esse 10 de ouros, essa fartura, essa abundância toda. Só que aqui, nessa carta da morte, o que aconteceu? Teve um derramamento de óleo, né? E as sereias estão salvando os animais, né? Então, assim, pode ter tido alguns acidentes nucleares no caminho, pode ter tido alguns derramamentos de óleo, pode ter tido algumas manchas nessa história. Mas isso ainda pode ser salvo, tá? A ação dessa pessoa, o julgamento e o 10 de espadas. Aqui parece um índio, um xamã, mas é um tritão. Soprando uma concha, né? E aí ele tá acordando as pessoas das bolhas aqui. Lembra meio o filme Matrix, né? Essa pessoa teve um despertar. Está tendo um despertar. Para a maioria teve mesmo, tá? Um despertar para sair do fim da dor do 10 de espadas. Parece que aqui tá chamando esse espírito, né? Saindo do corpo. Eu vejo que é uma pessoa aqui que tá abrindo mão de ser vítima, de se tornar vítima e de ficar apegada às dores do passado, tá? E é alguém também que quer, de alguma maneira, chamar você pra sair da dor, porque aqui, ó, aqui é um processo altamente espelhado, né? Altamente espelhado, porque aqui sai o 3 de espadas e o rei de paus, né? Então, 10 de espadas, 3 de espadas. Você aqui tá com o coração partido. Eu vejo que aqui tem algumas pessoas meio até fazendo um processo de luto, assim, do tipo... tipo, foi bom te conhecer, but... Sabe? Porque do tipo, morreu, acabou. Né? Mas também oscila muito com aquilo do tipo, não, eu vou adquirir forças, energias e vou ressuscitar. Então é muito espelhado, essa pessoa ela sente a sua dor, a sua fragilidade, tá? A sua preocupação. Agora me vem Freedom, George Michael. E no oculto dessa pessoa vem o Rei de Ouros e o Cavaleiro de Paus. Essa pessoa quer algo sério. Esse Rei de Ouros é um Rei de Ouros muito bonito. Outro dia eu fiz um atendimento pra moça. Eu falei assim, ele é bonito, né? Ela, como você sabe. Não sei, achei tão bonito esse Rei de Ouros, tá? E aqui ele tem na mão uma moeda como se fosse anel, né? Isso que você pensa aqui, isso tá na mente dessa pessoa, isso tá no oculto dessa pessoa. E essa pessoa, ela quer vir te trazer isso, tá? É como se ela viesse trazer aqui a última tocha para completar esse 10 de paus aqui e você se transformar nesse rei de paus. Só que essa pessoa, por um tempo, teve os processos dela aqui, de coisas que ela tava carregando, tá? No teu oculto vem 99, vocês procurem significado 99, anjo 99. 9 de espadas e o 9 de copas.
De novo, eu vejo aqui alguém, você que tá oscilando muito, tá? Alguém que não dorme, que não come, que não bebe, que não... né? Alguém que tá sendo atormentado mesmo pelos medos. Aqui tem 8 espadas. Eu nunca achei aonde está a 9ª espada. É estranho, porque nesse 9 de espadas, será que eu tô com algum problema de percepção? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Agora me vê aquela 1, 2, 3, feijão no prato, 4, 5, feijão inglês, um negócio assim. São 8 espadas, então assim, os medos. Agora me vem There is a Light do YouTube. Você sendo aterrorizada por questões ocultas suas mesmo, sabe? Só que ainda tem a esperança aqui dos sonhos, dos desejos realizados, né? Eu vejo que grande parte da dor que existe nessa relação, porque existe muita dor aqui. 9 de espadas, 3 de espadas, a morte, 9 de paus, 8 de espadas, 10 de paus, 10 de espadas. É porque é muito forte, tá? E vocês se espelham. Aqui a gente tá falando de conexões de alma, né? Vocês têm uma conexão espiritual que está, eu ia dizendo 10 de copas, no as de copas, nessa taça transbordante, rica, próspera, né? Só que no mental tá aqui, ó, o 5 de copas, tem muita tristeza. Vocês dois, o som do coração de vocês emana tristeza, remorso, arrependimento, frustração, tá? Não à toa veio aqui, né, o 10 de paus e a morte. E aqui, assim, chega a hora que vocês não conseguem distinguir mentalmente quem tá triste com quem, sabe? Mas num grau de conexão emocional, vocês estão se curando, vocês estão se equilibrando. Ó, aqui de novo tem uma letra R e P. De novo, tá, gente? RP. RP. RP, PR. Tá? Agora aqui parece que tem na testa dela tem um S e um C. Tá? Então, vocês estão se curando aqui emocionalmente, tá? E energeticamente também vem a rainha de paus e a sacerdotisa. É como se a sua intuição, o seu terceiro olho, tivesse trabalhando em você para você ver além dos olhos físicos, tá? Que a mente está tentando interpretar e você saber que realmente está tudo aí para ser manifestado, que lembra muito o mago, né? Porque a nível físico, 8 de ouros, isso tá para se manifestar, isso tá sendo construído, isso tá sendo arquitetado, isso tá sendo projetado, tá? Aqui, pessoal, a gente tem animal, o sapo, né, que é anfíbio, que vive na água e na terra. A gente tem a raposa, que é da terra. A gente tem um pássaro. A gente tem, acho que é o alce. A gente tem as fadas, borboleta. Então, assim, é como se todos os reinos estivessem trabalhando para trazer isso para você. E aqueles paus todos que estavam bagunçados aqui nas costas dessa pessoa, todos arrumadinhos, assim. Todas as batalhas que vocês enfrentaram juntos ou separados, isso tudo está sendo organizado para isso se efetivar concretamente, tá? Pode ser que essa outra pessoa
esteja ou esteve organizando algo na vida dela, tá? O leão marinho diz que é um dos animais. É o leão marinho ou é a foca? Acho que é o leão marinho. Diz que é um dos animais mais bravos que tem. Acho que só perde pro rinoceronte. Né? Então, assim, essa pessoa pode ter uma voracidade de tentar resolver, mas essa pessoa tá tentando resolver as coisas de maneira gentil, moderada. Agora vem closing time. Renegociando, buscando acordos, tá? Estudando qual que é o melhor caminho para essa situação, para ter um acordo positivo. Se essa situação envolve ou envolvia outras pessoas, tá? Essa pessoa não quer sair que traiu ninguém, principalmente a ela mesma, tá? A carta aqui tá de ponta cabeça, né? Tá. A vida dessa pessoa virou de ponta cabeça. Essa pessoa ficou muito tempo sem saber que rumo tomar, como se a bússola dela tivesse quebrada, até ela encontrar o farol, até ela encontrar a bússola, até ela encontrar o caminho, tá? Pode ser que essa pessoa começou a entender um pouco situações em julho de 2019, tá? Ou em 19 de julho, tá? E você aqui, você tá sendo ajudada, amparado, guiada, tá? Você tem muito suporte que você nem imagina, tá? Continuamente, você não fica nenhum momento sem suporte. Só que você tem que enfrentar seus medos, né? Olhar para sua conexão com o universo, ficar em paz, calmo, conhecendo quem você verdadeiramente é, tá? Buscando ver o que tá acontecendo aqui, que vai da morte pro 10 de ouros, vai do 9 de espadas pro 9 de copas, vai do 3 de espadas pro rei de paus, tá? Porque você sabe, né, dessa conexão. É que realmente eu sinto que aqui algumas pessoas estão ali como uma sereia nas pedras ali há um bom tempo, tá? 29 de setembro. Hoje é dia 28. Não sei o que isso quer dizer, tá? Mas assim, ó, o que tá oculto, 99, tem uma situação terminando aqui, tem uma situação. Até a lua cheia, provavelmente, você vai ter algum esclarecimento sobre essa situação. Então, a gente tá na minguante, 7 para nova, 14 crescente, 20 dias. 18 de outubro. É o dia que Mercúrio volta a andar direto. Pode ser que você tenha alguma sinalização sobre essa situação, tá? Então, o som do coração de vocês, ele conecta muito um com o outro, com questões inconscientes, com questões que vocês mesmos não têm percepção. Mas as coisas estão indo bem. A questão é que tem muita conexão mental com tristeza, com desolação, para alguns até depressão, tá? A sensação de que tá tudo perdido, mas olha aqui, ó. Aqui tá o farol, aqui, ó. E aqui, ó, tá sendo salvo esses animais, tá?
tá sendo salvo. Tem algo cobrindo aí você de ver as situações como elas são, tá? Então, é isso, pessoal. Terminamos por aqui. Deixo um beijo a todos e nos vemos no próximo vídeo. Tchauzinho!